que lindo! O programa de hoje, gente. É dois musicistas, violonistas, cantores. É o duo Cantoria. Quem conheceu quem? Da onde que vocês são? Temos aqui, antes de você me responder, deixa eu apresentar ao público. No violão e voz, nós temos o Carlos. E no violão e a viola e voz também, nós temos o Lucas. Então, com vocês, o duo Cantoria. Fala um pouquinho da história de vocês. Tem pouco tempo que vocês começaram, não é isso? É, a gente se conhece já tem mais ou menos uns 4 anos, né? 4 anos e meio. E, assim, conhecemos no curso de música e tal. Já ensaiávamos há muito tempo, já desde esses 4 anos, mas definitivamente agora, nesse ano, a gente realmente sentou, né, e programou, né. Tem um fato engraçado, um dia eu estava, tinha um mês mais ou menos quando eu vi o Lucas, eu trabalhava no Sabor de Minas na época, e ele chegou lá, a gente conversou e resolvemos montar esse projeto que já estava na gaveta há um tempo, e daí para frente a gente já começou a ensaiar e botamos esse projeto para frente. Né? Graças a Deus nós estamos aí e tal. Inclusive, que era uma dúvida já que ficava entre o pessoal que conhecia a gente, porque um dia a gente estava numa aula do nosso professor da universidade, violonista, né, Tabajara Belo, e no meio da aula ele parou e falou: nossa, mas vocês são tão amigos, vocês sempre estão juntos, têm o mesmo gosto musical, e por que, que até hoje vocês não tocam juntos e não têm um projeto? Não fizeram a dupla, né? A gente pensou nisso, a gente pensou nas nossas influências e tal. A gente já compunha junto, já fazia as interpretações daquilo que a gente gosta. Gostava, já, ouvia, junto. Né? Aí a gente só sentou depois, não foi nem trabalhoso, assim, foi muito rápido. A gente sentou, só escolheu o nome, né, do Cantoria, que inclusive é um projeto, né, chamado Cantoria, que unia vários amigos, né, da música, ali, vários violeiros, né, que é o Vital Farias, o Elomar, o Geraldo Azevedo, né, e o Xangai, que são 4 grandes inspirações pra gente. Aí eles lançaram um álbum com esse nome, Cantoria. A gente falou, então vamos colocar o nome do duo de Cantoria. Duo Cantoria. Juntou o útil ao agradável. Agradável. Não é isso? Eu vou pedir mais música e depois a gente vai falando mais da história de vocês. Certo. Vamos nós? Uhum. Falando então, de Elomar. Vamos tocar agora Elomar, já que a gente falou nele, uma música chamada Arrumação. Vamos lá. Seda branca na passada.
foi um trovejo com as agaias só. Foi tanto sangue de amor. Os ciganos já subiram beira rio. Essa música é bonita e é um tanto quanto difícil para acompanhar, mas desculpe, tá? Se eu atrapalhei vocês. Vocês têm costume de se apresentar onde? Que horas? Porque o público com certeza vai atrás de vocês. Se Deus quiser. Né? Vão dar a força, né? Aonde que vocês se apresentam? A gente se apresenta a todo sábado e domingo, de 1 às 4 da tarde, no Templo de Minas. Né? É fixo, esse já é fixo. Templo de Minas, onde que é? Lá em Mariana? Em Ouro Preto, Ouro próximo Preto. À Feirinha de Pedra Sabão, logo abaixo da Feirinha de Pedra Sabão, perto da Igreja de São Francisco. Uhum. Um espaço bacana lá, tal. Tem tudo a ver com o campo, assim, com o tipo da música que a gente toca. É muito gostoso. A gente fica lá no jardim, lá, tocando a tarde toda lá. É isso aí. Então, vocês que queiram acompanhá-los, né? O duo Cantoria, é só ir lá, já, gente. Vamos mais de música. Vocês compõem? Sim, temos uma autoria também. A gente trouxe ela para apresentar. E qual o nome? Essa música se chama O Amor é um Rio. Eu vi essa frase uma vez numa peça de teatro. Eu comecei a pensar sobre a simbologia mesmo, semelhança entre o amor e o rio e tal. Aí eu estava com a letra pronta. E já com grande parte da música pronta também. E como eu já sempre trabalhava junto com o Carlos, eu apresentei para ele. Ele me ajudou no refrão, fez a melodia e a harmonia ali do refrão. Aí encaixou tudo. Aí virou mais uma parceria nossa. O amor é um rio. Total sintonia. Isso aí. Thank you.
as pegadas na areia, o rio já levou. Você que foi pro mar, você que não voltou, deixa correr, deixa correr, deixa correr, deixa correr, deixa correr, deixa correr. O teu seio moreno, um outro mar banhou. Não quis olhar pra trás, nem lembranças deixou. Me fez sofrer, me fez sofrer. Eu quis morrer, eu quis morrer. Eu quis viver, eu quis viver. Sereia.